Olha essa lareira, pessoal, para área externa. Ele tem uma proteçãozinha aqui para criança. Então ele tem essa chave aqui, ó, que você coloca aqui, né, para poder acender. Então, mas você tem na área externa aqui, uma criança não consegue acender sozinha, ó. Ela vem dentro de um cimentício, né, e com essa decoração aqui de cristais, ó, fica linda numa área externa.